Olá, boa noite. Meu nome é Wagner da Silva Teixeira, sou atual diretor do Instituto de Educação, Letras, Artes, Ciências Humanas e Sociais, o IELAX. Hoje nós estamos fazendo a recepção, dos calouros do IELAX, a nossa calorada do segundo semestre de 2020, 2020.2. E nessa noite nós iremos receber aqui representantes de vários setores do nosso instituto, os coordenadores de curso, os representantes discentes dos centros acadêmicos, dos nossos cursos e também do DCE. Eu gostaria então, vou começar fazendo os cumprimentos. Então, gostaria de cumprimentar em primeiro lugar toda a comunidade acadêmica do IELAX, docentes, discentes e servidores técnico-administrativos e educacionais. Gostaria de cumprimentar de forma muito especial os calouros e calouras dos cursos do IELAX que estão ingressando neste semestre na UFTM. Sejam todos e todas bem-vindas ao nosso Instituto. Parabéns pela aprovação de vocês nos processos seletivos de ingresso e estendo esses parabéns para todos os amigos e familiares de vocês. O Instituto de Educação, Letras, Artes, Ciências Humanas e Sociais foi criado em 2010 no contexto de consolidação e estruturação da UFTM. Foi resultado da ação conjunta de professores de diferentes cursos e áreas, mas que em comum pertenciam ao que costumamos chamar de humanidades. Hoje o IELAX é composto por seis cursos de graduação: Letras, Psicologia, Geografia, História, Serviço Social e Pedagogia EAD. Temos ainda três cursos de pós-graduação: o Programa de Pós-Graduação em Educação, com mestrado e doutorado, o Programa de Mestrado Profissional em Letras e o Programa de Mestrado em Psicologia. O IELAX é estruturado em nove departamentos: Departamento de Educação, Departamento de Estudos Literários, Departamento de Filosofia e Ciências Sociais, Departamento de Geografia, o Departamento de História, o Departamento de Línguas Estrangeiras, o Departamento de Linguística e Língua Portuguesa, o Departamento de Psicologia e o Departamento de Serviço Social. O IELAX tem quatro secretarias: a Secretaria do Instituto, a Secretaria de Apoio Pedagógico, a Secretaria Coletiva dos Departamentos e a Secretaria Coletiva dos Cursos. O Instituto conta ainda com a Central de Laboratórios, que é composta por 27 laboratórios, o LINE e a Assessoria em Assuntos Educacionais. O IELAX tem uma área suplementar, o CEPA, Centro de Estudos e Pesquisas em Psicologia Aplicada. Toda essa estrutura está a serviço de vocês e de toda a comunidade acadêmica do Instituto, da Universidade e da sociedade. Temos uma estrutura pequena, mas eficiente, democrática e comprometida. E é essa estrutura que estamos lutando cotidianamente para preservar. Hoje, o Brasil ultrapassou a marca dos 314 mil mortos pelo Covid-19. Em Uberaba, ultrapassamos a marca das 500 pessoas que morreram infectadas pelo vírus. Estamos diante de uma situação gravíssima. A UFTM suspendeu as atividades presenciais em março do ano passado. Os calouros que estão entrando hoje na UFTM deveriam ter entrado em agosto de 2020. Tudo isso resultado de uma das maiores pandemias que a humanidade já conheceu. Este é o cenário que estamos vivendo hoje em Uberaba, em Minas, no Brasil e no mundo. Um cenário que nos traz imensos desafios e, para as universidades, um dos maiores é o ensino remoto. Todos nós tivemos de nos adaptar. Levamos nossos trabalhos para nossas casas. Transformamos nossos escritórios, bibliotecas, quartos, salas, copas, varandas em salas de aula. Passamos o dia diante de um celular, de um computador, de um notebook ou de um tablet. Novas palavras passaram a fazer parte do nosso cotidiano de trabalho e de ensino: online, lives, YouTube, Moodle, chat, Google Meet, Google Classroom, EAD, ensino remoto. Assim como novas frases. Estão me ouvindo? Professor, seu microfone está desligado. Professor, ligue seu microfone. Não consigo entrar na sala. Alguém tem o um link da aula? Enfim,
Essa é a nossa nova realidade, difícil e desafiadora. Mas, por outro lado, demonstramos todos os dias um imenso esforço coletivo para manter a universidade, o instituto e nossos cursos funcionando e cumprindo seu papel na sociedade, fazendo com que o ensino, a pesquisa e a extensão, pilares fundamentais da universidade, continuem sendo oferecidos à comunidade. E nessa nova realidade, o IELAX, com todos os seus departamentos de cursos, seus professores e servidores, estão seguindo juntos para manter tudo em funcionamento. Mesmo nessas difíceis condições, estamos nos esforçando para oferecer um ensino de qualidade para todos os nossos estudantes. Além da crise sanitária, por conta da pandemia, outros desafios estão sendo impostos neste momento. Para aqueles que acompanham o noticiário político, estamos diante de uma grave crise e uma séria ameaça. As recentes mudanças no atual governo levantam graves desconfianças sobre suas reais intenções quanto à futura democracia no Brasil. Diante dessa realidade, é imperiosa a unidade entre todas as forças democráticas do país, uma unidade que ultrapasse todas as diferenças partidárias, políticas ou ideológicas. Hoje, mais do que nunca, é necessário fazer a defesa da democracia contra a ditadura, a defesa da liberdade contra a tirania. Que o passado não volte para nos assombrar, mas que sirva sim de exemplo para que evitemos repetir erros já cometidos em tempos dolorosamente vividos. A democracia é a única saída possível para os dias de hoje. Para vencer a pandemia, precisamos de vacina, máscaras e democracia. Nesse sentido, qual o papel da UFTM e do IELAX no atual contexto? Para o UFTM, é fundamental que façamos a defesa de sua autonomia e de sua democracia interna. Fortalecer o papel dos seus órgãos colegiados, dos seus conselhos superiores e, sobretudo, do Conselho Superior, o CONSUL. Fortalecer os institutos e fazer a defesa de sua autonomia administrativa e financeira. Reconhecer o papel e a importância dos órgãos e entidades de representação dos estudantes e dos servidores técnico-administrativos. Planejar com calma e sem atropelos a retomada ao presencial após a passagem da pior fase da pandemia que estamos atravessando justamente agora. Incentivar medidas cientificamente comprovadas de combate à pandemia, sem fazer uso de métodos baseados apenas em achismos e negacionismos. A comunidade acadêmica da UFTM é diversa, e essa diversidade precisa ser respeitada. Recentemente, a atual gestão tomou a decisão unilateral de reformar o centro educacional e apagar as diversas manifestações dos alunos que estavam escritas e desenhadas em suas paredes desde 2013. Um desrespeito à memória, à história e à diversidade de pensamentos em uma universidade pública, cuja liberdade de pensamento é base fundamental para a criatividade, a produção científica e o desenvolvimento humano. No IELAX, nosso grande desafio é dar continuidade ao processo de construção do Instituto, garantir sua autonomia científica, acadêmica, administrativa e política, assegurar com todas as nossas forças um ambiente democrático, de respeito à diversidade e à liberdade de pensamento, fortalecer nossos departamentos, cursos, setores e o nosso colegiado. Assegurar que a vontade da comunidade acadêmica do nosso instituto seja sempre respeitada, tanto internamente quanto externamente. Teremos nos próximos meses de fazer um esforço coletivo de construção do nosso planejamento estratégico. Fica aqui o convite para que todos se envolvam nesse processo. Temos de debater o tema da evasão, um tema recorrente e de difícil solução, mas que precisa ser enfrentado. E o que queremos é construir uma política de combate à evasão no IELAX, para que os nossos alunos entrem, fiquem e se formem conosco. Consolidar nossos laboratórios, incentivar a criação de novos projetos de extensão e de pesquisa em todas as nossas áreas, incentivar e fortalecer a formação de professores,
estes são alguns dos nossos desafios. Falo agora de forma muito especial para os nossos calouros e calouras, que estão ingressando esta semana nos cursos de Geografia, História, Letras, Psicologia e Serviço Social. Vocês estão ingressando em uma universidade federal, uma universidade que é um patrimônio valioso do povo brasileiro. As universidades são fundamentais para o desenvolvimento econômico, social e científico do país. São fundamentais também para o combate à desigualdade social. São estratégicas e, por isso, precisam ser defendidas. Esta universidade é de vocês. Por isso, convidamos cada um de vocês a se somar nesse processo contínuo de construção desta universidade, deste instituto e de todos esses cursos. Fazer um curso superior, ingressar numa universidade, é muito mais do que assistir aulas, do que ouvir os professores e fazer os trabalhos e provas. Estudar numa universidade federal é participar de projetos de ensino e de extensão, é fazer iniciação científica, é participar da monitoria, é ingressar em grupos de pesquisa. Participar também dos órgãos de representação discente, participar e fortalecer o movimento estudantil. Vocês terão aqui a oportunidade de ter uma formação ampla e sólida, que irá prepará-los não só para o mercado de trabalho, mas também para a vida. O nosso convite, a nossa recepção, não é somente para que façam os nossos cursos. O nosso convite é mais amplo. Convidamos cada um de vocês a fazer parte de um projeto coletivo de construção e de defesa de uma universidade pública, gratuita, democrática e de qualidade para todos. Sejam todos e todas muito bem-vindas ao FTM e ao IELAX. Vou pedir agora que a Márcia coloque só um segundinho. Isso. Sejam muito bem-vindas, professora Juliana e a técnica de assuntos institucionais, a Silvia. A professora Juliana Bertucci está aqui representando a Central de Laboratórios e a Silvia está representando a assessoria em assuntos educacionais. Então, dessa forma, agora eu passo a palavra para a professora Juliana. Obrigado, Juliana, pela presença com você. Olá, boa noite a todos e todas. Bom, como o professor Wagner já colocou, meu nome é Juliana Bertucci, eu sou professora e pesquisadora, né, dos cursos de letras da UFTM e do mestrado profissional em letras, nesses cursos de graduação e pós-graduação, todos aí pertencentes ao IELAX. Tá? E hoje, né, eu estou aqui, né, a convite da direção do Instituto, representando a supervisão, né, central dos laboratórios do nosso Instituto, uma atividade que eu venho recentemente, né, realizando junto com a professora Lisiane Capucci, do curso de Serviço Social do mesmo Instituto aqui do IELAX. Bom, inicialmente, né, eu gostaria muito de parabenizar, né, a direção, a assessoria, a secretaria do Instituto, as coordenações e secretarias dos cursos, né, do IELAX, os diretórios, representantes discentes, enfim, todos responsáveis pela programação dessa calorada, né, dessa recepção, desse semestre de 2022, que começou, né, como o professor Wagner falou, um pouquinho atrasado, mas que, independente disso, né, eu tenho certeza que será muito produtivo e muito importante para todos nós. Tá? Bom, eu acho, né, que esse momento de calorada, né, aqui representado e realizado, né, por todas essas órgãos, institutos, secretarias, coordenações, né, eles realmente visam, né, aproximar, acolher e festejar a vida, né, e esse semestre que está começando. Né. De certa forma, eu também acho que essas ações, né, que a gente faz, como essa aqui da Calorada, elas nos ajudam muito a nos fortalecer nesse momento e também a fortalecer o nosso instituto.
Bom, eu aproveito também esse espaço, né, para desejar boas-vindas, né, aos nossos calouros e calouras, né, aos ingressantes dos cursos de graduação e pós-graduação. Parabéns pela conquista. E aproveito também para desejar a toda a comunidade da UFTM, especialmente à comunidade do IELACS, né, e desejar aí um excelente semestre, produtivo, tranquilo e com muita saúde, tá? Eu gostaria, né, de aproveitar esse momento também para comentar um pouquinho, principalmente para os ingressantes e para aqueles que não conhecem muito bem, né, falar um pouquinho sobre a Central de Laboratórios do IELACS, né, que é uma unidade administrativa e funcional, que atua colaborando com a direção do Instituto e dos departamentos, né, dos todos esses departamentos, os 9 departamentos que o professor Wagner, mencionou anteriormente. Aí a central, então, ela busca dar esse suporte, técnico, operacional, a todas as atividades, de ensino, de pesquisa e de extensão realizadas nos laboratórios do Instituto, realizadas junto aos cursos, né, e as disciplinas que estão ligadas, né, aos departamentos, tá? Bom, e aí, como o professor Wagner até já comentou, né, deu para perceber que nós temos vários, laboratórios, né, então atualmente nós temos 27 laboratórios mais o LIME, então totalizamos aí 28, laboratórios. Então, o LIME, que é o laboratório mais, geral, né, então é um laboratório, né, o LIME, que ele significa, né, Laboratório de Informática e Mídias, que é um laboratório, então, que pertence a toda a comunidade do IELACS, né, e ele busca mesmo dar apoio às atividades acadêmicas realizadas pelos cursos de graduação e de pós-graduação, do nosso instituto, tá? Ele caracteriza-se prioritariamente como um laboratório de ensino, mas é claro que ele também, né, está aberto para o desenvolvimento, enfim, para apoiar as atividades de pesquisa e extensão, né? E uma das questões, uma das coisas que ele apoia, né, é justamente oferecer até mesmo materiais, equipamentos aí de mídia, de informática, inclusive, que estão sendo tão usados ultimamente, né, para toda a comunidade, enfim, para que as atividades possam acontecer. Bom, os outros 27 laboratórios, a maioria, né, que depois eu espero que em breve, né, quando vocês conheçam, a maioria deles estão localizados lá no Centro Educacional, e eu espero que em breve, principalmente os ingressantes, possam conhecê-los, né? Esses 27 laboratórios, eles estão ligados aos departamentos do IELACS, distribuídos em diferentes campos de saberes. Então, aí vão envolver geografia, história, serviço social, educação, filosofia, ciências sociais, psicologia, literatura, línguas estrangeiras, linguística, língua portuguesa e libras, tá? Esses 27 laboratórios são coordenados por professores dos cursos que vocês, né, vão participar, professores, então, dos departamentos do nosso instituto, e pensando, né, que esses laboratórios, eles são locais físicos, mas que também, né, continuam acontecendo atividades mesmo que remotamente, tá? Esses laboratórios, eles de certa forma oferecem subsídios teóricos didáticos para a realização dessas atividades de ensino, pesquisa e extensão e promovem divulgação da produção de conhecimento, né? Esses espaços também visam a atualização, o aprofundamento, a discussão e a divulgação de questões pertinentes para o ensino e aprendizagem das diferentes áreas, de conhecimentos aí do nosso instituto, tá? Os laboratórios são e devem continuar sendo espaços, mesmo que remotamente, né, no nosso contexto atual, de diálogo entre docentes, discentes, técnicos e a comunidade externa à UFTM. Por isso, é fundamental que aproveitemos esses espaços, né, que aproveitemos esses locais de pesquisa, mesmo que a gente fale aqui locais nesse momento virtual, mas é importante que a gente participe das atividades, das ações, que esses locais estão nos proporcionando, tá? Nós não paramos essas atividades, mesmo que as aulas aí estejam acontecendo remotamente, todas essas atividades, elas continuam acontecendo, mesmo nesses tempos pandêmicos. Então, mesmo remotamente, os laboratórios têm continuado a promover as suas ações e seus projetos,
Tá? E aí, inclusive, aqui a gente entra no que o próprio professor Wagner colocou, né, de incentivar, inclusive, os alunos aí, que estão começando seus cursos a participarem de atividades extra-aulas, não somente das aulas, mas tudo que envolve uma universidade. E aí vocês vão né, perceber que esses laboratórios, eles então têm diversos projetos de ensino, eu acho que os bastante conhecidos hoje, né, e que atingem quase, né, quase todos os cursos do Instituto. Projetos como o PIBID, a Residência Pedagógica, esses laboratórios têm proporcionado a produção de materiais, de jogos, principalmente pensando nesse nosso contexto aí de ensino remoto, têm oferecido cursos, lives, atividades de formação de professores. Ligado a esses laboratórios, nós temos uma série de grupos de pesquisa, temos atendimento à comunidade, atendimento a estrangeiros. Enfim, são muitas e muitas ações que esses laboratórios continuam realizando, mesmo que remotamente. E se vocês, né, enfim, toda a comunidade, quiser saber um pouquinho mais sobre o laboratório, sobre esses grupos de pesquisa, sobre esses projetos de ensino, pesquisa e extensão, procurem, né, a central de laboratório, procurem os professores de vocês, né, escrevam para a gente. Na própria página do ELACS, tem a localizado ali a central de laboratório com o e-mail de todos os professores responsáveis dos laboratórios, tá? Então, procurem mesmo se informar para que vocês possam aproveitar ao máximo essas atividades realizadas. Do mais, né, eu só posso reafirmar minhas boas-vindas aqui nesse momento, desejar um bom semestre e tempos melhores. E, né, dizer que eu ainda acredito que uma das maneiras de sobrevivermos a tudo isso que a gente tem, né, enfrentado e estarmos munidos e imunizados é o conhecimento. Então, vamos produzir bastante conhecimento, e aproveitar ao máximo, né, esse espaço que é público e democrático. Então, muito obrigada. Sintam-se acolhidos, abraçados por todos nós, tá? Obrigada. Vai. Agora sim. Tá sem som. É, como eu disse, minha fala, né, professor? Seu microfone está Acontece. desligado. Então, bem, eu agradeço, né, a Juliana pela sua fala e vou passar a palavra agora para a Silvia. A Silvia é técnica em assuntos educacionais aqui no Instituto e é da assessoria de assuntos educacionais. Silvia, seja bem-vinda, boa noite e a palavra é toda sua. Muito obrigada, obrigada pelo convite. Boa noite a todas e todos, né? Sejam bem-vindas e bem-vindos ao Instituto de Humanas da UFTM. Gostaria de dizer primeiro que eu me sinto muito honrada de compor essa mesa com os outros convidados, mas em especial por dividir esse espaço com a professora Juliana, que foi minha professora no curso de letras, né? Os professores devem e são inesquecíveis mesmo. Então, muito obrigada por esse convite. Bom, meu nome é Silvia, né, como o professor falou, e eu trabalho como técnica em educação na assessoria de assuntos educacionais do IELACS, em parceria com a também técnica Marcinha, que está nesse momento nos bastidores, né. No setor, a nossa função principal é prestar assessoria pedagógica aos estudantes, professores, né. É um setor novo, as suas ações estão sendo estruturadas de acordo com as diversas realidades dos cursos, né, dos entes, né, e as demandas do Instituto. Pessoal, no Instituto de Humanas, nós respiramos as ciências humanas, né, no ensino, na pesquisa, na extensão, e a nossa maior busca é que as humanidades inspirem também essas relações, as relações entre as pessoas, tanto na comunidade interna, como no contexto da sociedade que a gente vive, né. E diante, eu vou tentar ser um pouco mais breve, né, diante da fala, é importante do professor Wagner, da professora Juliana, das falas deles, né? Eu faço um convite para a gente refletir um pouco sobre as nossas práticas, dentro e fora da universidade, né? Então, eu evoco aqui um trecho de um discurso de um grande pensador das ciências sociais do Brasil, que é o professor Florestan Fernandes, que também se preocupava bastante com o destino da Universidade Pública Brasileira já há seu tempo, né? Em que ele diz o seguinte: que o futuro nos traga dias melhores e a capacidade de construir a universidade que está nos nossos corações, nas nossas mentes e nas necessidades do povo brasileiro.
temos de indagar se o Brasil tem alguma perspectiva dentro dessa civilização. Se nós não temos a capacidade de construir uma universidade nova, como alicerce da renovação, da civilização, no sentido exato de eliminar a barbárie e de criar uma sociedade verdadeiramente democrática e igualitária, e na qual prevaleça a felicidade humana. Então, nessa medida, eu desejo a todos que estavam aqui, os veteranos, e os que chegaram agora, que persistam na busca por essa universidade, que de fato transforme, que de fato emancipe, né? Então, a minha fala vai nesse sentido, e com o tempo nós vamos nos conhecer melhor, né? Nós vamos trabalhar muito juntos, né? E vamos deixar o canal aberto e acessível para todos, né? Os que chegaram, os que já estão aqui, né? Muito obrigada. Obrigado, Silvia e Juliana. Então, agradeço a participação aqui da Central de Laboratórios, representados pela professora Juliana e pela assessoria de assuntos educacionais, representada pela Silvia. E nós vamos passar agora para um segundo bloco. Tá? Agradeço a presença das duas. E agora, né, o Marcinho vai fazer aqui a transição. Nós vamos receber o professor Leandro, do curso de Geografia, da coordenação do curso de Geografia, o professor Marcelo, da coordenação do curso de História, e a professora Ana Amélia, que é da coordenação dos cursos de Letras. Boa noite a todos vocês. É um prazer recebê-los aqui na recepção dos calouros do IELACS. E o primeiro a falar vai ser o professor Leandro. Professor Leandro, com a palavra, fica à vontade. Saudações. Inicialmente, o meu sincero cumprimento à direção do IELACS, às coordenações de cursos, representações discentes, assim como toda a comunidade que nos acompanha, em especial os nossos ingressantes de 2020.2. Eu peço licença a todos e todas, mas eu irei utilizar três breves fragmentos para realizar a minha acolhida. Fragmentos esses que foram extraídos do livro de Carl Sagan chamado O Mundo Assombrado pelos Demônios, a Ciência Vista como uma Vela no Escuro. Nesse livro, Sagan demonstra de forma leve o seu amor pela ciência. Sagan reafirma o papel da ciência como uma forma de resistência, o papel da ciência no combate à pseudociência e à superstição. Em cada um desses fragmentos, existem algumas palavras-chave que eu gostaria que vocês, ingressantes, somassem aos seus dias. Bom, vamos aos fragmentos, com licença. O primeiro deles diz o seguinte: meus pais não eram cientistas, não sabiam quase nada sobre ciência, mas ao me apresentar simultaneamente ao ceticismo e à admiração, me ensinaram as duas formas de pensar de tão difícil convivência centrais para o método científico. Aqui, as palavras-chave são o ceticismo, ou seja, a dúvida constante. É essa dúvida que nos leva à busca pela constante aprendizagem, ou melhor dizendo, é esse ceticismo que inspira a abertura para novas ideias. E a admiração. Admirem a sua ciência. No meu caso, a ciência geográfica me fornece condições para sempre realizar novas leituras do mundo. Segundo fragmento, Sagan inicia com uma questão. Ele faz a seguinte questão para a gente: qual é o segredo do sucesso da ciência? Em parte, é esse mecanismo embutido de correção de erros. Não existem questões proibidas na ciência, assuntos delicados demais para serem examinados, verdades sagradas. E ele continua: a diversidade e o debate são valorizados. Nesse trecho, as duas palavras-chave são diversidade e debate. Que cada discussão de vocês seja estimulada pela diversidade de ideias. Aquele que não enxerga a forma plural de fazer ciência, em nada contribui para a construção da ciência que seu pensamento representa.
Por fim, o terceiro fragmento. Sagan diz o seguinte: ainda assim, sustento que a ciência é, em essência, humildade. Os cientistas não procuram impor as suas necessidades e desejos à natureza. Ao contrário, sempre interrogam-na humildemente e levam a sério o que descobrem. Sabemos que os cientistas reverenciados cometeram erros. Nós compreendemos a imperfeição humana. Nesse fragmento, encontramos a palavra-chave de maior peso, ao meu ver, que é a humildade. A ideia de reconhecer que nós não dominamos todo o conhecimento e ainda não o faremos, sempre nos levará à busca da eterna aprendizagem. Dessa forma, ao longo da trajetória de vocês, eu desejo que cada uma dessas palavras esteja em seus dias. A partir deste momento, vocês passam a ter a responsabilidade de manter a vela da ciência acesa na escuridão que nos envolve. E assim, manter viva a universidade pública. Sigam bem, conte comigo, conte conosco. Muito obrigado. Leandro, muito obrigado. E em breve, pessoal, a gente vai ter uma oficina com o Leandro para aprender a fazer esse efeito aí, colocar as frases na tela, entendeu? Aqui no canal do Elax, vocês podem esperar. Gente, então valeu, Leandro, muito obrigado. Vou passar a palavra agora para o professor Marcelo, da coordenação do curso de História. Muito bem, boa noite. Todos estão me ouvindo? A pergunta, como disse o Wagner, né? Todo mundo fala agora. Eu gostaria de agradecer a todos vocês que estão aqui hoje, mandar minha saudação para o Wagner, para todos os meus colegas que estão conosco aqui nessa mesa, recebendo os ingressantes. Um abraço especial, né, uma acolhida especial aí aos ingressantes de 2020, ponto 2, né? Esse ano que não acaba. Mas que estamos aqui, então, com muita alegria para receber vocês. Eu sou o professor Marcelo, estou na coordenação do curso de História, né? E eu gostaria de, depois dessa fala excelente do Leandro, tenho que assino embaixo, né? Venho aqui, então, trazer também algumas palavras para a gente pensar a respeito desse processo que vocês estão passando, os ingressantes, né? E também de tudo que significa, que isso significa para a nossa comunidade, que é a comunidade do IELAX. Os ingressantes, vocês, né, que estão aqui agora chegando na UFTM, vocês estão entrando numa universidade pública, e eu acho que essa é uma frase que deve ser ecoada sempre que possível, né? Esta universidade, ela é pública, e cabe a nós defender a universidade pública, defender o ensino público de maneira geral, o ensino público laico, o ensino público acessível, democrático. Se nós vivemos problemas hoje em dia, se nós estamos numa crise, uma das saídas para essa crise, como bem disse a professora Juliana, é o conhecimento, e o conhecimento produzido em instituições públicas que não têm fins lucrativos. Isso é muito importante. Nós estamos aqui produzindo conhecimento para o bem da sociedade. Não existe nenhum interesse por trás aqui que não seja o que nós possamos progredir em diversos aspectos, combater as desigualdades. Cada um de vocês que está aqui agora vai passar por um processo de ensino que vocês já vinham experimentando durante toda a vida, mas seguindo o exemplo que o Leandro trouxe do Carl Sagan, das palavras que orientam a ciência, né, a reflexão, a criticidade, né, ou pensando em outro grande pensador aí das ciências sociais, o Max Weber, nós temos uma ética, né, de cientistas, um compromisso com a verdade, né? Por mais que isso possa ser problematizado hoje em dia, nós temos, a todo momento, estamos buscando essa verdade, buscando compreender esse mundo que nós vivemos, as relações que nós constituímos. Por isso que as ciências sociais, por isso que o Instituto de Humanas,
na UFTM é tão importante, mais importante até do que muita gente consegue enxergar. Né? Nós pensamos sobre os sentidos que nós damos para as coisas, nós conversamos sobre isso de maneira crítica e estamos a todo momento buscando suplantar ideias tidas como imutáveis. Né? Hoje em dia a gente vive uma crise e é muito comum as pessoas não enxergarem a saída ou se mostrarem ansiosas pensando qual vai ser a saída para essa crise. Mas é fato que ela vai passar. Né? Ela não vai passar de graça, não vai passar de uma hora para outra, mas ela passa, e ela passa, para que ela passe, nós precisamos estar sempre preparados para a luta que vai fazer com que essa crise passe. Né? Que não vai ser a última crise, né? Nem vai ser, não é a primeira nem vai ser a última, e o nosso lugar de luta é a universidade pública, é a produção de conhecimentos. É ele que fornece essa base sólida para que a gente possa estar preparado para defender a democracia, combater as desigualdades. E nós estaremos aqui com vocês, né? Nós, que eu digo, curso de História, o corpo docente do IELAX de maneira geral, estamos juntos com vocês nessa caminhada, vocês são fundamentais, os veteranos e os ingressantes, os estudantes de maneira geral, são fundamentais para que a gente possa construir essa universidade. O que eu desejo para vocês é que vocês vivam essa universidade de todas as maneiras possíveis. Tá? Vai passar a pandemia, nós estaremos de volta, nós vamos fazer tudo que a gente sempre fez e sempre melhor. Vocês têm esse privilégio de estar num instituto, numa universidade que o corpo docente está sempre pensando em formas para vocês irem além. Né? O professor... ele tem esse compromisso a gente recebe um pagamento muito grande e incomensurável quando nós percebemos que os nossos alunos foram além daquilo que a gente planejou, além daquilo que nós mesmos somos, né? Então, a gente sempre quer que vocês vão além. E é uma caminhada juntas, né? Que nós estamos também sempre aprendendo, né? Então é isso, não aceitem a realidade como ela é colocada, não aceitem aquela história de que sempre foi assim, de que nada vai mudar, tá? Porque as coisas sempre mudam, às vezes mudam para pior, mas elas mudam para melhor também, tá? E a gente precisa manter esse foco, manter a nossa cabeça nessas possibilidades, que não são vãs esperanças, são frutos do trabalho que nós vamos fazer todos os dias, na UFTM, seja no ensino remoto, seja no ensino presencial, seja dentro da sala de aula, seja fora da sala de aula, tá bem? Porque nós aprendemos muitas coisas fora da sala de aula. Bom, mas eu gostaria, então, aqui de só reforçar as minhas boas-vindas a todos e a todas. Gostaria de me colocar à disposição para quando, para o que vocês quiserem, né, conversar aqui especialmente para os ingressantes do curso de História, né, para a gente poder sempre estar em diálogo nesse processo, e sintam-se, então, acolhidos, recebidos aqui no IELAX, que é, sim, um grande instituto, eu tenho grandes, excelentes colegas, vocês vão ver aqui só falas maravilhosas, e bem-vindos, bem-vindas, e vamos aí que a luta é sempre difícil, mas ela tem que ser lutada todos os dias, e a gente vai chegar, sim, num dia bem melhor, e eu tenho certeza disso. Muito obrigado, boa noite. Obrigado, Marcelo, muito obrigado pela sua fala. Agora eu vou passar a palavra para a professora Ana Amélia. Boa noite, Ana Amélia. Ana Amélia é coordenadora dos cursos de letras. Com a palavra. Boa noite. Boa noite para todas e todos. Gostaria de cumprimentar professor Wagner, nosso diretor, e todos os outros professores que estão aqui representando seus cursos. Para mim, eu sou a professora Ana Amélia, né, me apresentar primeiro. Como o professor Wagner disse, eu estou coordenadora dos cursos de letras, português e inglês, português e espanhol. Estou lisonjeada em poder receber, né, essa primeira turma que vem aí nesse tempo de ensino remoto.
Gostaria de dar as boas-vindas e de algumas coisas repetir o que os meus colegas já falaram, né, sobre a importância da universidade, pedir para vocês que não desanimem, que tenham energia, que tenham força. Acho que ninguém esperava entrar na universidade num tempo como esse, mas ainda assim nós estamos aqui, nós estamos vivendo, estamos sobrevivendo, estamos enfrentando todos os desafios e estamos fazendo a universidade acontecer, ainda que remotamente. Né? Para os calouros de letras, para os calouros dos cursos de licenciatura, quero dizer para vocês que, mais do que nunca, o nosso papel de profissional licenciado nesse mundo de mobilidade social, de diáspora, de pandemia, de tantos efeitos colaterais desses processos de globalização, tem exigido de nós cada vez mais um posicionamento dentro da ciência, como as outras pessoas já falaram, um posicionamento responsável, cidadão, ético, um posicionamento crítico sobre tudo o que tem acontecido. E o papel da universidade é formar também esses profissionais que vão para além dos seus conhecimentos técnicos, né? Mas que conseguem chegar nesse vislumbre de um papel cidadão para o mundo no qual a gente quer construir. Então, é nosso papel também, nesse momento, ainda que difícil, estarmos sintonizados com o tempo que a gente vive, estarmos sintonizados com essas novas condições de estar no mundo, e que, por meio dessa sintonia, dessa relação com os avanços tecnológicos, de conhecimento, de ciência, com os quais vocês vão ter contato por estarem dentro dessa universidade, essa universidade que é federal, que é pública, que é de qualidade, que é para todos, é nesse local que vocês vão conseguir não só vislumbrar o futuro profissional técnico de vocês, mas também vislumbrar quais são os seus conflitos, os conflitos sociais que vocês vão enfrentar e qual vai ser o posicionamento de vocês perante eles. Então, o nosso posicionamento, o que a gente faz com esse conhecimento, o que a gente faz com a nossa oportunidade de estar aqui na universidade, é o que nos constrói enquanto seres com uma identidade cambiante, uma identidades no plural, que vão contribuir para que a gente possa construir esse mundo mais justo, um mundo que seja realmente para todos e que, depois de nós, depois de vocês, a gente possa continuar a receber outros alunos e dar oportunidade para várias pessoas de várias classes sociais, de vários lugares do Brasil, terem acesso a essa educação, a esse conhecimento, a essa vivência, como bem disse os demais professores, a vivência da universidade. Então, eu gostaria de dar as boas-vindas, desejar para todos um ótimo semestre letivo para veteranos e calouros, colocar a coordenação dos cursos de letras à disposição dos calouros e também dos veteranos, que já sabem que a gente está sempre aqui para ajudar vocês nessa vida acadêmica, que seja uma vida acadêmica proveitosa, que seja uma vida acadêmica de grandes descobertas e de transformação, que eu tenho certeza que a universidade pública, ela nos transforma totalmente, e eu desejo a todos que vivam essas experiências e que aproveitem o momento de vocês, que é agora, com pandemia ou sem pandemia, é agora. Muito obrigada. Muito obrigado, Ana Amélia. Agradeço novamente também ao Leandro e ao Marcelo. Agora eu vou me despedir de vocês, para que nós entramos aí no próximo bloco de coordenadores. E agora a gente vai receber o professor José Lucas, coordenador, vice-coordenador, né, do curso de Pedagogia, EAD, o professor Tiago, da coordenação do curso de Psicologia, e a professora Rose Scatena, da coordenação do curso de Serviço Social. Sejam todos bem-vindos. Eu vou passar a palavra, primeiramente, ao professor José Lucas, da coordenação do curso de Pedagogia.
Seu Lucas, boa noite, seja bem-vindo. Com a palavra. Boa noite, professor Wagner. Boa noite, colegas, professores, coordenadores e técnicos da UFTM. Boa noite a todas e todos os estudantes egressos que chegam agora para comporem a comunidade acadêmica da UFTM, junto com os nossos veteranos, que presumo estejam em peso aqui, assistindo aqui presentes virtualmente, né, neste momento tão difícil para nós, né, um momento em que o Brasil passa pela pior condição sanitária de sua história, em que muitas vidas estão sendo perdidas, e no momento em que o nosso país segue desgovernado na gestão da saúde pública no nosso país. Então, é um momento muito sério, é um momento que é imperativo que nós estejamos trabalhando virtualmente, trabalhando remotamente, que nós possamos, né, ainda estar solidários a todos que estão enfrentando dificuldades econômicas, dificuldades de perdas de familiares e amigos, mas que nós possamos ainda, né, lutar para conseguir fazer um mínimo, né, para o desenvolvimento da educação, um mínimo para o desenvolvimento da pesquisa e da extensão para a nossa sociedade. Então, dessa forma que nós, né, ao mesmo tempo, muito contentes por estarmos recebendo ingressantes, né, estudantes ingressantes na nossa universidade, nós também estamos com os nossos corações apertados frente a tudo que nós estamos vivendo. Então, é importante nós termos esse espírito crítico de entender, né, de estarmos esclarecidos que a nossa felicidade é uma felicidade numa fração em que há muita infelicidade no Brasil e no mundo, né, e no planeta Terra, um planeta redondo, primeiramente. Então, eu preciso, né, agradecer o convite da diretoria do Instituto, né, que realiza este evento, e eu entendo que é de extrema importância acalorada, é a forma que nós damos boas-vindas aos estudantes ingressantes e damos, né, uma retomada para os alunos veteranos. E é nesse momento que nós temos que chamar a todos, né, e todas para reacendermos a nossa esperança, porque começar um semestre sempre é um começo de trabalho, é um começo que muitas vezes, né, para nós que já estudamos há muito tempo, pode ser um momento cansativo, mas é um momento de início, e nós precisamos ter muita esperança para cruzarmos esse semestre nas melhores condições possíveis. Então, agradeço a diretoria, parabenizo a diretoria pela realização deste evento, como também parabenizo aos técnicos envolvidos, principalmente a técnica Márcia, que eu, né, acompanhei virtualmente aqui pelo grupo de WhatsApp, com toda uma corrida para realizar este evento junto conosco. Então, eu preciso dizer, claro, eu estou muito grato por ver os colegas coordenadores dos cursos, né, e técnicos aqui bem em segurança nesse momento, e a gente está há mais de um ano já trabalhando remotamente em home office, e a gente não tem se encontrado, e estamos agora, né, temos nos encontrado pessoalmente, e virtualmente nós estamos, de certa forma, sobrecarregados, e quando encontramos, nós nos atemos muito ao trabalho, e isso acaba perdendo um pouco os nossos laços, né, que podem ser construídos, ou que já foram construídos, e isso acaba sendo postergado. Eu espero que essa postergação tenha um fim, que a gente possa, né, reencontrar. Eu sou José Lucas, meu nome está na tela para vocês, sou professor do Departamento de Educação, eu ensino as minhas disciplinas de graduação no IELATS, né, no nosso instituto,
para os cursos de Geografia e História. É, no momento, eu estou coordenador do Departamento de Educação. Meu mandato encerra daqui uns dias, né? Eu já estou concluindo o meu trabalho como coordenador, mas atuo como vice-coordenador do curso de Licenciatura em Pedagogia, né? Um curso de Pedagogia à distância, e sou também, né, estou coordenador adjunto do programa Universidade Aberta do Brasil na UFTM. Né, eu atuo também como professor permanente do programa de pós-graduação em educação, mestrado e doutorado da UFTM. Né, hoje estou aqui representando a professora Mônia Aguilar, que é a coordenadora do curso de pedagogia à distância. A professora Adriana está em aula neste momento, nos cursos do ICENE, que é um outro instituto da UFTM para os alunos ingressantes, né? Nós temos vários institutos na instituição. O ICENE é um instituto que congrega os cursos de licenciatura na área de ciências exatas, ciências da natureza. E o nosso departamento ministra, o Departamento de Educação ministra as disciplinas dos fundamentos da educação para, né, basicamente todas as licenciaturas da universidade. O curso de licenciatura em pedagogia, né, ele foi o primeiro curso superior à distância da UFTM. É um curso ofertado dentro do projeto Universidade Aberta do Brasil. A primeira turma teve início em outubro de 2020. Foram 200 vagas ofertadas na primeira turma. As turmas são ofertadas na medida em que são abertos editais pela CAPES, que é a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior. É uma agência de fomento, né, ligada ao Ministério da Educação e que coordena o projeto Universidade Aberta do Brasil. Então, né, para os atuais veteranos, que logo serão egressos da UFTM, e que podem querer fazer um novo curso, né, e a pedagogia, a gente está com ela como uma opção para vocês, e para os calouros que queiram indicar, né, a abertura de vagas futuras, né, de turmas na licenciatura em pedagogia, então, tanto aos egressos quanto aos veteranos, desculpa, aos ingressos que estão ingressando agora e os veteranos, nós pedimos que fiquem atentos, né, na página da universidade, porque nós vamos, em breve, quando forem abertas novas vagas, anunciar o edital para a seleção de estudantes para fazerem pedagogia à distância na UFTM. A pedagogia, ela forma professores para ensino na educação infantil e nos anos iniciais do ensino fundamental. Também forma para o ensino técnico do magistério e para, né, atividades pedagógicas, como coordenação, supervisão, orientação pedagógica nas escolas. O curso de pedagogia ainda não está com o calendário acadêmico sincronizado com o calendário, né, oficial da universidade, porque nós entramos em outubro do ano passado, e estamos concluindo, nos próximos dias, nosso primeiro semestre de curso. Então, logo, nossos alunos já terão um semestre concluído. Então, mesmo não tendo alunos ingressantes, neste momento, no curso de pedagogia, nós, né, convidamos os veteranos para virem participar deste evento. Né? Este é o momento que nós temos para, de uma forma, conhecer, né, o nosso instituto, conhecer os profissionais, os professores que estão envolvidos no funcionamento do nosso instituto, nos cursos do nosso instituto, e poder, a partir daqui, fazer uma perspectiva, né? Porque aqui a gente conhece um pouco, e ao conhecer um pouco, a gente pode começar também a debater a nossa universidade. Então, eu desejo que vocês, ingressantes na universidade, consigam seguir bem com a família de vocês, com saúde, em segurança, neste percurso que nós vamos ter, que está iniciando agora, e pedir para vocês, e alertar para vocês, que não existe educação neutra.
não existe formação neutra. Toda a educação está a serviço de alguém ou de alguma coisa. Né? Florestan Fernandes disse, o intelectual ou ele está a serviço dos exploradores ou a serviço dos explorados. Então, se nós entendermos que os professores e vocês ingressantes serão em breve, né, futuros professores, ou pelo menos da forma que nós pesquisamos na pós-graduação em educação, vocês são professores em formação inicial, assim que nós tratamos, professores em formação inicial, vocês precisam entender que como intelectuais em formação, não existe formação neutra, não existe educação neutra. Nós temos que escolher, nós estamos a serviço dos exploradores ou dos explorados da nossa sociedade. E ao fazer essa escolha, a gente vai ser militante, nós seremos militantes de uma educação para o desenvolvimento do nosso país e, principalmente, né, para esse desenvolvimento a partir da transformação da nossa sociedade. Então, mais uma vez, sejam bem-vindos, os ingressantes e aos veteranos, força, vamos seguindo, e qualquer questão que possa ser de interesse do Departamento de Educação, nós estamos à disposição para recebê-los por telefone, por e-mail, por WhatsApp, nossos dados são amplamente divulgados, vocês fiquem à vontade para entrar em contato qualquer hora, qualquer momento. Professor Wagner, muito obrigado por essa oportunidade. Muito obrigado, professor José Lucas, representante da coordenação do curso de pedagogia. Eu, né, agradeço suas palavras e passo agora para o professor Tiago. Professor Tiago, representando aqui a coordenação do curso de psicologia. Boa noite, Wagner. Obrigado pelo programa, todos os envolvidos. Quero agradecer a presença de todo mundo. Especialmente aos ingressantes, né? Especialmente por se tratar de um ato de coragem, né? Um ato de coragem que cada vez mais vai ficando evidente no que a gente tem vivenciado. Eu nunca na minha vida imaginei precisar chegar em 2021, né, uma carreira universitária, não em sala de aula, mas em outros contextos, ver gente discutindo sobre se a Terra é plana, se vacinas são pro bem, se são pro mal. Enfim, o Brasil experimenta historicamente um processo de desorganização estrutural da educação, né, pelo que a gente vivenciou durante a ditadura, depois temos um movimento de redemocratização, mas que a democratização do ensino público nesse país, ele demora tanto tempo, né, então a gente, pois, estamos vivenciando isso, o curso de psicologia surgiu em 2008, em meados de 2010, né, meados dos anos 2000 é quando surge o REUNE, um programa para buscar justamente redemocratização da educação nesse país, e a gente, quando começa a achar que isso vai ingressar de alguma forma, embora, né, com várias críticas, acho que tem várias questões estruturais, a gente vê um momento em que, especialmente, né, as áreas das humanidades, elas se tornam um inimigo, quase que inimigo de Estado. Então, parabéns a todos vocês que estão ingressando agora, independente da área. Eu acho que o curso de humanidades, né, os cursos das áreas de humanidades são cursos que se formam, né, sujeitos voltados quase que invariavelmente à resistência contra tentativa ou projetos de governo que se colocam como especial instrumento à necropolítica, né? Estamos aí vivenciando mais de 300 mil mortos, cada dia parece que esse pandemônio não passa, e atitudes negacionistas, atitudes contra ciência, atitudes contra ensino, né? Atitudes que vão a favor de um negacionismo, do obscurantismo, cada vez mais presentes no nosso cotidiano. Né? Então, a Terra é plana, a Terra não é plana, discussões desse tipo, em pleno 2021, né, a gente tem, todos nós temos que enfrentar um momento que faz um elogio, né, a essa forma truculenta, covarde, tirânica, fascista,
de lidar com o outro. Então, parabéns para vocês que adentram um universo que esperamos logo poder voltar a ser presencial, que graças ao avanço da ciência, uma hora esse momento vai chegar, né, a gente tem que ter muita esperança de que isso possa ocorrer o mais breve possível e que nós possamos, né, durante esse tempo, sustentar os nossos laços. Acredito que todos, né, especialmente os ingressantes, vão encontrar uma certa dificuldade com as tecnologias. Não se acovardam, num bom termo, no sentido de vamos experimentar, vamos tentar apostar em novas formas possíveis de estabelecer laço. Estamos há um ano, né, tem funcionado, o período inicial foi um período tanto quanto difícil, um pouco conturbado, hoje em dia ainda temos alguns problemas, mas a gente vai aos poucos, né, na nossa forma de resistir, encarando tudo isso. Então, sejam todos muito bem-vindos, aos alunos, né, falo agora em especial aos discentes do curso de psicologia, espero encontrá-los em breve. A saúde, a nossa sanidade é o pior inimigo de quem tanto nos deseja mortos, como um projeto de política mesmo, né? Então, fica aí uma reflexão de um autor, eu não vou me alongar muito, dia de hoje um pouco cansativo, quase 3 anos, né, estou no segundo mandato consecutivo, minha área de interesse dentro de pesquisa, saúde mental, psicanálise, eu dediquei basicamente todo o tempo de estudo, minha formação a isso, e encerro com uma frase de um analista, de um psicanalista contemporâneo, vivo, que eu gosto muito, ousar e desejar para continuar existindo. Uma frase do João. Agora passo a palavra para a professora Rose, da Coordenação de Curso de Serviço Social. De nos tocar, de sentir cheiro, de interatividade. Então, é um desafio enorme hoje você estar aqui isolada, né, sem ver os rostos de vocês, né, sem perceber as reações, mas é o que nós temos hoje. Né? E, nesse sentido, também, eu quero dizer que eu não posso deixar de expressar a minha tristeza, né, a minha dor e toda a solidariedade que eu tenho àquelas famílias que perderam um ente querido, aquelas pessoas que perderam um amigo, uma amiga, né? Aquelas pessoas que partiram mediante todo o agravamento do Covid, né? Toda essa situação da pandemia, que é agravada nesse país por uma inconteste, né, incompetência e irresponsabilidade de uma gestão pública. Então, é um momento de muita dor, de muita tristeza, e fica aqui minha solidariedade. E aí eu retorno às minhas boas-vindas, em nome de todo o curso de serviço social, a todos os ingressantes e veteranos dos cursos do ELACS, do serviço social e dos demais cursos das humanidades. E aí, de uma forma muito breve, né, para nem ficar muito cansativo aí para vocês também, eu quero lembrar, né, o quanto é importante esse lugar que hoje vocês estão ocupando. Né? Ingressar numa universidade pública, num país em que os índices alarmantes, né, e seu permanente crescimento de pobreza, de vulnerabilidade, de não acesso à educação e de qualidade, é um espaço de fortalecimento, né, na manutenção, em que nós produzimos conhecimento. E nosso momento, para intervir numa realidade humana, nós damos idade na direção de uma sociedade mais justa, mais equânime, uma sociedade mais humana. Muita responsabilidade. Ao mesmo tempo que eu parabenizo, lembro vocês pela responsabilidade que vocês passam a ter a partir de hoje.
Porque esse conhecimento que vocês vão adquirir não é para enfeitar biblioteca, não é para ter um status de um bacharel, de um doutor ou de um mestre. É para devolver para esta sociedade que clama por uma sociedade mais justa, mais igualitária. Que ela tenha maior seriedade e compromisso com esse povo. E nós das humanidades, mental, na produção desse que nós produzimos, a crítica, mas também as possibilidades de uma sociedade mais justa, de uma sociedade com compromisso ético, com compromisso político, com compromisso irredutível, trabalhadora. Irredutível, como um dos meus colegas disse, citando Florestan Fernandes. Temos um lado, sim, e é um lado de justiça social. Nós temos um lado de compromisso com uma classe que vive do trabalho. E esse é o compromisso que vocês estão assumindo hoje também, de produzir um conhecimento que seja devolvido a esta sociedade. E quando nós retornarmos ao presencial, vocês vão poder transitar pelo nosso maravilhoso Instituto ELAX, que hoje está branco. Branco, porque tentaram apagar uma história, mas uma história que jamais será apagada, porque é uma história viva, que está na memória de todos aqueles que por aqui passaram. Mas quando vocês chegarem, é hora de vocês pintarem a história que vocês vão começar a construir a partir do momento que vocês entrarem nesta universidade. A universidade é do povo. A universidade é do povo brasileiro. E vocês são os protagonistas desta universidade. Então, eu deixo aqui minhas boas-vindas, nossa acolhida, e pintem a universidade de povo. Reconstruam a nossa história de classe trabalhadora e de povo brasileiro. Deixe o registro. Quanto mais apagarem, mais nós vamos pintar. Um grande abraço e sejam bem-vindos à Universidade Federal do Triângulo Mineiro e ao IELAX. Um grande abraço a todos. Rose, muito obrigado, professor José Lucas. Também agradeço ao professor Tiago, que já teve que nos deixar. E agora nós vamos receber os estudantes que terão agora a palavra. Vamos receber aqui o Pedro, o Luiz e o Júnior. Gente, muito obrigado pela participação de vocês. Sejam muito bem-vindos à recepção dos calouros do ELAX. Eu vou passar a palavra primeiro ao Pedro, que vai representar aqui os estudantes de Geografia e também a Atlética de Humanas de Bezerra da Silva. Pedro, com você aí a palavra. Bom, boa noite a todos. Eu sou Pedro Benini, ou como todo mundo me chama, Benini. Eu sou estudante do oitavo período de Geografia, estou aqui representando a chapa inteirinha do Centro Acadêmico da Geografia e também a chapa que mantém aí a Atlética da Humanas. E eu vou começar a minha fala já parafraseando uma frase que eu sempre achei muito linda nas paredes da UFTM, como claramente tem sido o assunto aí dessa live que todos têm comentado, que foi um ataque, né, à nossa universidade. Uma frase que eu sempre achei muito linda, que estava nessa parede, que era a frase que dizia: a geografia não é física e não é humana, ela é da humanidade. E fazendo um paralelo, eu já deixo claro que a UFTM não é de nenhum reitor, não é de nenhuma pessoa física, ela é da comunidade da UFTM. Atitudes como essa não podem ser deixadas de lado e simplesmente esquecidas. Nós, eu como membro do Centro Acadêmico da UFTM e membro da Atlética, estou aqui para dizer que
que nós não deixaremos passar ileso essas ações. Nós lutaremos e faremos de tudo para que isso seja reformado e a UFTM voltará a ser toda pintada como ela deveria sempre ser. Fora isso, eu queria desejar boas-vindas aos ingressantes, principalmente da Geografia. Estou aqui para dizer que vocês estão, a partir de agora, prestes a se deleitar num universo novo e lindo que é o ensino da Geografia. Como eu falei na frase que eu citei, a Geografia passa por um âmbito extremamente grande de conhecimento, porque nós temos a área física, nossos grandes professores aí do curso, assim como a área humana também, que nós temos grandes professores, e vocês estão prestes a entender como essa área do conhecimento é belíssima. Como também estou aqui representando a Atlética da Humanas, eu queria dizer para vocês que assim que tudo melhorar, tudo voltar ao normal, nós voltaremos com a nossa grande festa, que é a Convoque Seu Calouro, que é a festa aí padrão que sempre acontece aí pela Atlética da Humanas, e tudo vai voltar ao normal, e eu espero que vocês tenham aí um grande ingresso aí na UFTM, e tudo vai melhorar. É isso. Muito obrigado aí, professor. Pedro, ou melhor, Benini, muito obrigado. Agora eu vou passar a palavra para o Júnior, que vai representar aqui os discentes do curso de História. Júnior, seja bem-vindo, a palavra é sua. Obrigado, Wagner. Boas-vindas, né, a todos, né? Primeiramente, boa noite a todos, boas-vindas a todos os calouros. É um prazer estar recebendo vocês, tendo esse momento de acolhida, e podem contar com a gente para poder se inserir na universidade em um momento que é bastante delicado. E eu começo ressaltando a sua fala, Wagner, e do Marcelo, sobre a defesa da universidade pública, que é algo importantíssimo e algo que a gente precisa lutar mais do que nunca nesse momento. E, a exemplo dos outros cursos, a história também contribui através do estudo da trajetória do ser humano ao longo do tempo, né, partindo do conceito do bloco, que inclusive estava nas paredes do centro educacional, estava na sala onde antigamente ficava a coordenação do curso de História. E quero dizer, ressaltar novamente, que o curso Nós estamos aqui com um pequeno problema na transmissão do Júnior. Vamos aguardar um pouquinho para ver se volta. Aí, caso não dê, eu vou passar a palavra para o Luiz e depois a gente volta no Júnior. Júnior, você está conseguindo? Realmente? Então, vou fazer isso, eu vou passar a palavra para o Luiz. O Luiz está aqui representando os discentes dos cursos de letras. E depois a gente volta com o Júnior. Eu acho que está até tentando. Mas nós vamos fazer essa inversão e aí, resolvendo o problema técnico com o Júnior, a gente volta, tá? Então, agora eu vou passar a palavra para o Luiz. Uma boa noite, gente, a todos e todas as ingressantes aí nos cursos da UFTM, do IELAX. Boa noite, professor Wagner. Queria agradecer aí o convite da organização da Calourada. É um momento muito importante, de acolhimento mesmo e de recepção desse pessoal que está entrando numa universidade pública. Nós que estamos aqui há mais tempo... Bom, eu não me apresentei, né? Eu sou o Luiz Henrique, eu sou aluno do curso de Letras Português e Inglês, estou caminhando para o fim do curso e depois de alguns anos aí... Eu posso dizer a vocês que
o curso é incrível, a universidade pública é incrível. Como a professora Rose falou um pouco mais cedo, eu queria assinar embaixo, nós temos uma missão, essa missão é difícil, é complicada, vão ter muitas pedras no meio do caminho, mas é ao mesmo tempo gratificante, e depois de todo esse tempo aí na universidade, eu confio e eu posso dizer com todas as letras que aqui a gente tem um privilégio de ter uma formação extremamente qualificada, o nosso corpo docente é incrível e nós temos as ferramentas para, dentro desse lugar privilegiado, ser a mudança que essa sociedade precisa. A gente sabe que a gente não tem apoio, né, das esferas governamentais, não é de hoje que a educação é sucateada no Brasil, mas nós estamos aqui presentes e prontos para fazer a nossa parte. Um abraço caloroso, mais uma vez, para todo mundo que está ingressando. E essas pedras no meio do caminho, gente, vamos chutar elas e vamos em frente. É isso. Muito obrigado. Obrigado, Luiz. Eu vou voltar agora com o Júnior para ele concluir a sua fala. Júnior. Ah, bom, vou tentar novamente, né? A conexão não está querendo ajudar. Mas, enfim, eu não sei que parte exatamente eu caí, mas só quero ressaltar o que foi falado por você, Wagner, pelo Marcelo, sobre a defesa da universidade pública, do quanto o curso de História é comprometido com o tripé universitário. A gente tem a possibilidade de vivenciar na sala de aula, também a pesquisa para além da sala de aula, e de construir projetos envolvendo a história juntamente com a comunidade e de acordo com a realidade da comunidade local. E na universidade pública, a gente tem a chance também de construir a universidade. Embora esse espaço esteja sendo bastante cerceado nos últimos tempos, a gente pode compor colegiados, como acontece na história, onde temos o colegiado do curso, e, enfim, tudo isso procurando vivenciar no cotidiano da, não só da universidade, mas também na cidade de Uberaba como um todo, aquilo que o Glock traz para a gente, que estava na parede da antiga coordenação, né, do curso de História, onde ficava a coordenação, sobre a história ser a trajetória do ser humano ao longo do tempo. Então, eu quero reforçar aqui que, assim como os demais cursos, nós, discentes, estamos comprometidos com a construção, com a preservação do nosso legado, e há um ambiente acolhedor no curso de História, e dentro desse ambiente acolhedor, entre professores, alunos, com a secretária, a gente tem a tarefa de redesenhar a nossa trajetória em cada espaço da UFTM, em cada espaço do centro educacional, porque, acima de tudo, o curso de História, ele tem lado. É um curso comprometido com a classe trabalhadora, com a emancipação dos indivíduos, e também com a construção de uma universidade popular. Sejam todos bem-vindos, podem contar com a gente, e, acima de tudo, somos poesia, e vamos redesenhar a nossa trajetória nos espaços que compomos. Obrigado. Microfone, Wagner. Ai, desculpa, gente. Então, agradeço aqui ao Benini, ao Júnior e ao Luiz pela participação. E nós vamos para o nosso último bloco. Vamos receber agora a Carol Fiorotto e a Carol Camilotti e também o Vitor. Isso. E o Vitor, isso, estão todos agora. Eu vou passar a palavra primeiro para a Maria Carolina, que é representante do curso de Psicologia e também da Atlética de Psicologia, representante dos discentes, né, do corpo discente da Psicologia e da Atlética. Então, com você, a palavra é sua, muito obrigado pela participação. Boa noite, pessoal. Bom, primeiro eu vou fazer a descrição da imagem. Eu sou uma mulher branca com óculos vermelho, cabelo preto com a ponta roxa e meu fundo é branco. Eu queria falar que a gente já fez várias recepções para os calouros,
para tentar ser mais acolhedor possível nesse universo virtual, esse universo que não é nem um pouco caloroso. Então, eu já até perdi as contas de quantas vezes os calouros vão me ver na tela conversando com eles. Mas eu queria reforçar que a opção de ter vindo para a UFTM foi a melhor possível, porque a UFTM, apesar, né, a gente tem várias dificuldades aí, mas é uma faculdade muito boa, com várias oportunidades de ensino. É, a gente tem mais de 20 ligas acadêmicas pela psicologia, então dá para fazer várias áreas, para conhecer várias áreas. Tem também monitoria, tem extensão, tem a pesquisa, então dá para você realmente aprofundar no seu conhecimento. E quando eu digo isso para meus amigos de outras faculdades, eles ficam de boca aberta de tanta oportunidade que a gente tem. Então, vocês fizeram uma ótima escolha. Sejam bem-vindos. E agora, falar um pouquinho sobre o CA, porque eu sou diretora de comunicação lá, e vou falar no nosso Instagram, se alguém puder colocar aqui no chat Instagram, para a galera ir lá conhecer, não só o pessoal da Psico, mas também para outros cursos, porque lá a gente colocou vários serviços oferecidos pela UFTM, tem também todo o corpo docente, tem ferramentas do EAD para auxiliar os estudantes, e também a gente postou, semana passada ou retrasada, um vídeo sobre a história das paredes da UFTM, que está muito emocionante e vale a pena quem está entrando agora para entender um pouquinho desse universo da UFTM. É bom assistir o nosso vídeo. E também eu quero falar agora da Atlética. Eu sou diretora de esporte lá. Então eu vou puxar a sardinha pro meu lado do esporte. Então, por favor, quem está entrando, vem treinar com a gente. A gente tem treino de futebol, handebol, basquete, tem natação e o vôlei. E também a gente dá suporte para os esportes individuais e em duplas no período de jogos. Inclusive, participamos de jogos, que é a parte muito legal também da faculdade. A gente participa da CIA, do Intercursos, do Interpsico, que a galera gosta muito. E também temos a nossa festa da Psico, que é assim, maravilhosa, não tem quem fale mal. E pediram para falar também do formulário sobre o kit bicho dos produtos. Está lá na bio do Instagram da Atlética. Então, por favor, calouros, vão lá responder o formulário para a gente fazer um kit bicho perfeito para vocês. Por fim, eu queria falar da bateria Transtorna, também faz parte da Atlética. E aí, quem gosta de música, quem gostaria de entrar nesse universo dos instrumentos, por favor, sigam a nossa bateria Transtorna. E por fim, eu queria falar que todos os membros, tanto do CA quanto da Atlética, a gente está totalmente aberto para vocês, para tirar dúvida, para conversar. Esse universo virtual não é legal e nem a gente sabe muito bem o que fazer. Então, tudo bem vocês terem a dúvida, não tem vergonha de conversar com a gente. Aquela famosa frase, ninguém solta a mão de ninguém. A gente está junto, tentando ajudar. Então, por favor, vem conversar com a gente. Pode ser no Instagram, pode ser nos grupos. Tem muitos grupos na psicologia. Então, fiquem à vontade para conversar com a gente, tá bom? E sintam-se bem acolhidos. Sejam bem-vindos. E, o mais importante, não deixaremos em branco. Muito obrigada. Carol, muito obrigado. Adorei a descrição do vídeo. Achei o máximo. Agora eu vou passar a palavra para a Carolina Camilotti, que representa os discentes do curso de serviço social. Carol, com a palavra. Boa noite a todos. Como já foi apresentada, eu sou a Carol, eu sou discente do serviço social e também represento aqui o Centro Acadêmico, 15 de maio. Inicialmente eu gostaria de saúde, o IELAX, por proporcionar esse espaço e por sempre isso, sempre estar presente, inclusive no ensino. E também desejar um ótimo início de semestre para todos e que todos os calouros sejam muito bem-vindos. Bom, não é novidade ninguém que tem uma conjuntura muito atípica, e que especificamente
Isso vem evidenciando diversas problemáticas em todas as esferas, né, como sempre, na educacional. Não é de hoje que a educação brasileira vem sofrendo ataques. Não é de hoje que temos orçamentos cortados, que temos auxílios cortados e que temos ameaças à permanência estudantil. Infelizmente isso está se agravando com o momento que estamos vivendo. E eu não podia deixar de, mesmo sabendo que nesse momento temos que fazer concessões, temos que aprender a lidar com isso, temos que continuar estudando, temos que continuar na universidade. Então, por isso, adotamos o ensino à distância, mas acho que é muito importante reforçar. Mesmo assim, o aumento do serviço geral é atrelado ao código de ética, ao projeto político e em consonância com as entidades representativas, que são a Executiva Nacional, a Associação de Ensino e Pesquisa, o Conselho Federal e o Conselho Regional, em defesa do ensino presencial, público, de qualidade, gratuito e laico. O serviço social vai ter sempre um compromisso em defesa desse ensino. Mas, sabendo que nos outra opção no momento, espero que todos possam aproveitar ao máximo a universidade nesse momento, que possamos, mesmo assim, tentar interagir, que possamos aprender e apreender uns com os outros, deixemos de ocupar a universidade. Hoje, atualmente, só o fato de estar numa universidade pública, especialmente cursando um curso da área de... Então, que continuemos resistindo, para que quando tudo isso passar, a gente possa viver essa universidade da melhor forma possível. Também deixo o meu convite a todos os estudantes que precisarem de qualquer coisa, que contem com as entidades representativas. Não só os centros acadêmicos de cada curso, mas o Diretório Central dos Estudantes. Porque estamos vivendo constantes tentativas de deslegitimação dessas entidades. Então é importante que os estudantes saibam que vocês são representados por nós e vocês podem contar com a gente. Ainda mais agora. E não deixem que esse momento abale nos abale. Vamos continuar ocupando a universidade da melhor forma. Então, para finalizar, uma vez, que todos os calouros sejam bem-vindos e que... Muito obrigado, Carol. Agora vou passar a palavra para o Vitor. O Vitor é discente do curso de História, mas está aqui representando o Diretório Central dos Estudantes. Boa noite a todos e a todas. Eu sou o Vitor, sou do sexto período do curso de História, como o Wagner já adiantou. Sou representante discente do Conselho do IELACS e do CONSUL, que é o Conselho Universitário, o órgão máximo aí de deliberação do UFTM. Gostaria de primeiramente saudar esse espaço e dar boas-vindas aí a todas e a todos os calouros, também os veteranos. Como o Wagner falou, eu construo o DCE da Universidade, o DCE Valquíria Afonso Costa, Diretório Central dos Estudantes. O DCE é essa entidade estudantil que representa todas e todos os estudantes da universidade. Nós temos o papel de organizar as pautas estudantis e transformá-las em lutas diárias pela garantia de uma universidade popular, com auxílios justos e que se importe com a permanência universitária e com o avanço da comunidade, sobretudo da classe trabalhadora. O DCE-UFTM tem, desde sua fundação, uma jornada de luta histórica. Luta essa que perpassa pelas ocupações nacionais de 2015, pelas greves gerais, em luta por uma educação de qualidade, também em apoio com as pautas da classe trabalhadora, pela garantia de uma universidade democrática,
principalmente agora, recentemente, contra um golpe que se consolidou na figura de um interventor, aí como nosso reitor. Também marcamos presença no Tsunami da Educação de 2019, que colocou na rua uma quantidade histórica de universitários, de estudantes, tanto do ensino superior quanto do ensino fundamental, ensino básico, de modo geral. E hoje nós estamos aí nessa luta pela livre expressão artística e também pela livre expressão da nossa luta, que estampava as nossas paredes no CE e agora estão apagadas, mas que não nos calaram. As nossas lutas, ainda assim, estão sempre compostas no nosso sangue, e é por isso que a gente não vai parar. O DCU-FTM tem em seu estatuto que garante a nossa organização e nos assegura das atividades na universidade. No DCE, todas e todos os estudantes têm voz. Nós nos reunimos em assembleias, em plenárias e deliberamos nossas atividades sempre de forma democrática, priorizando sempre o debate igualitário. A luta do movimento estudantil representa um papel importante na universidade e para além dela. E é por isso que eu sempre falo que ingressar na universidade, principalmente hoje, é sobretudo assumir um papel de resistência. Resistência essa contra um governo que quer sucatear a educação e a saúde a todo custo, contra uma reitoria que quer apagar não só os muros, mas também apagar a história das nossas lutas diárias, e contra um governo que tem educação e estudantes como seus maiores inimigos. E é por isso que hoje nós somos a resistência, e a gente tem que afirmar que vamos ser sempre a pedra no sapato desses que querem acabar com as nossas vidas. Nós somos a pedra no sapato desses que querem acabar com as nossas vidas. É por isso que hoje, como eu sempre falo, né, nas caloradas, que a gente tem esse papel de ser resistência. Nós somos resistência nesse espaço. Porque eles sabem que somos nós que vamos colocá-los onde eles devem estar, que é na lata de lixo da história. Eles sabem que somos nós que vamos colocar todos esses que querem acabar com a gente na lata de lixo da história. Enfim. Lembro aqui, e em forma de luta, os estudantes que estão sendo reprimidos, que foram presos, agora soltos, mas que estão aí o tempo todo sendo perseguidos por esse governo que quer a todo custo calar a nossa voz e a nossa luta. Bem-vindos e bem-vindas ao FTM, e bem-vindos e bem-vindas à Resistência. O DCE está sempre disponível para atendê-los. Desejamos a todos e a todas uma ótima formação. Contem com a gente na luta por uma universidade pública, gratuita e de qualidade. Nos encontramos na luta, nos campos, nas festas e nos bares. Siga a gente nas redes sociais, DCE, UFTM, UFTM e DCE. Enfim, eu finalizo dizendo que só a luta muda a vida e que a nossa coragem vai ser sempre o medo deles. Nos vemos na luta. Fora Bolsonaro. Vitor, muito obrigado. Carol, também agradeço a participação de vocês. Agora, né, não vou pedir licença, vocês vão se despedir aqui, tá bom? Agradeço a participação dos estudantes. Bem, nós estamos chegando ao fim da nossa live. Eu gostaria de agradecer a participação de todos, agradecer a Márcia e a Maísa que fizeram o suporte técnico desta live, agradecer aos docentes, aos servidores, aos discentes veteranos e aos calouros, aos estudantes dos 6 cursos do IELAX que participaram hoje, os estudantes dos cursos de Geografia, de História, de Letras, de Pedagogia, de Psicologia e de Serviço Social. Gostaria de lembrar que essa foi a primeira atividade da nossa calourada, mas que nós temos mais 2 atividades. Então, nós teremos amanhã, às 19 horas, aqui no canal do IELAX, a abertura cultural com o Marcelo Tainara, e às 19h30 nós teremos uma aula inaugural com o professor Raul Borges Guimarães, do Departamento de Geografia da Unesp de Presidente Prudente. Ele também é o pró-reitor de Extensão e Cultura da Unesp, e ele vai tratar do tema Ciências Humanas e Sociais, Desafios Pós-Pandemia. O professor Marcos Silvestre, do Departamento de Geografia aqui do IELAX da UFTM, vai fazer a mediação. E no dia 9 de abril, na semana que vem, já ficam todos aqui convidados,
às 19 horas, aqui no canal do IELAX, nós teremos o Sarau Cultural do IELAX da Calourada 2020.2. Tá? Então, fica aí todos convidados, ficam todos convidados para participar da aula inaugural amanhã e para participar do Sarau Cultural no dia 9. Gostaria de lembrar que as inscrições como ouvintes, né, para receber o certificado da Calourada, ela só precisa ser feita uma vez, né, e ela já vai ser para as três atividades, né? Então, quem participar das próximas atividades, da aula inaugural e do sarau, não tem necessidade de preencher novamente. E para encerrar, de fato, a nossa live, a nossa recepção aos calouros do IELAX, eu gostaria de ler aqui um poema do poeta uruguaio Mário Benedetti, Por que Cantamos? Se cada hora vem com sua morte, se o tempo é um covil de ladrões, e os ares já não são tão bons ares, e a vida é nada mais que um alvo móvel, você perguntará por que cantamos. Se nossos bravos ficam sem abraço, a pátria está morrendo de tristeza, e o coração do homem se fez cacos, antes mesmo de explodir a vergonha, você perguntará por que cantamos. Se estamos longe como um horizonte, e se lá ficaram as árvores e o céu, se cada noite é sempre alguma ausência, e cada despertar um desencontro, você perguntará por que cantamos. Cantamos porque o rio está soando, e quando soa o rio, soa o rio. Cantamos porque o cruel não tem nome, embora tenha nome o seu destino. Cantamos pela infância, e porque tudo, e porque algum futuro, e porque o povo. Cantamos porque os sobreviventes e os nossos mortos querem que cantemos. Cantamos porque o grito só não basta, e já não basta o pranto nem a raiva. Cantamos porque cremos nessa gente, e porque venceremos a derrota. Cantamos porque o sol nos reconhece, e porque o campo cheira a primavera, e porque nesse talo e lá no fruto, cada pergunta tem a sua resposta. Cantamos porque chove sobre o sulco, e somos militantes desta vida, e porque não podemos nem queremos deixar que a canção se torne cinzas. Muito obrigado a todos. Nos vemos amanhã na aula inaugural do IELAX.